O sol caía devagar sobre as planícies de Dakota, tingindo o horizonte com um dourado triste, da cor do cobre gasto, da cor do luto esquecido. O vento soprava abaixo, arrastando consigo o cheiro seco da terra rachada e o murmúrio distante de corvos. Um homem cavalgava sozinho, o chapéu cobrindo o rosto e o coração coberto por um silêncio mais pesado que o céu. Chamavam-no apenas de o rancheiro, embora já não tivesse rancho. Só lembranças e cinzas de um lar que o fogo consumiu numa noite sem lua. Lá, entre aquelas cinzas, ficaram a mulher e o filho que ele não conseguiu salvar. Desde então, o homem vagava, sem rumo, guiado apenas pela memória do que foi e pelo medo de voltar a sentir. O cavalo pisava firme, levantando pequenas nuvens de poeira. Cada passo parecia medir a distância entre o que o homem fora e o que restava dele agora. O vento trazia estalos longínquos e o som do machado batendo em troncos. Algo vivo, insistente, quebrando o silêncio morto da paisagem. Ele puxou as rédeas. Do alto de uma colina, avistou o vale e o leito seco do rio. Lá embaixo, uma figura feminina se movia entre toras e pedras, tentando erguer uma cabana. Sozinha. Os cabelos presos sob um lenço, as mãos cortadas, o gesto firme. Cada golpe do machado parecia uma oração muda e uma promessa de recomeço. O rancheiro ficou observando. Não era comum ver mulher sozinha naquele pedaço de terra, muito menos construindo algo com as próprias mãos. Ela não pedia ajuda, não olhava ao redor. Apenas trabalhava, uma tora de cada vez, como se quisesse provar algo ao mundo. O vento mudou de direção, trazendo até ele o estalo do machado e o som rouco da respiração dela. O homem respirou fundo, e por um instante, sentiu o peito arder e não de dor, mas de lembrança. Havia algo naquele esforço silencioso que o fazia pensar na mulher que perderá. Ela também tinha mãos pequenas e olhos firmes, e costumava dizer que a vida, mesmo dura, floresce se alguém acreditar o bastante. Mas ele deixará de acreditar. Ainda assim, ficou ali, montado no cavalo, olhando como quem espiava um milagre. O sol descia devagar, lançando sombras longas sobre o campo. O machado parou, e a mulher limpou o suor do rosto com o antebraço. Depois, ergueu o olhar e fitou o horizonte, e talvez o tenha visto, talvez não. Mas o rancheiro se endireitou na sela, o coração batendo forte, como se tivesse sido flagrado espiando a própria esperança. O cavalo relinchou, quebrando o encanto. O som ecoou no vale e fez os corvos voarem das árvores secas. Ela virou o rosto na direção do som, mas ele já recuava, escondendo-se atrás da colina. O rancheiro apertou os olhos contra o sol, sentindo a garganta seca. Não queria que ela ouvisse, e não ainda. Havia uma distância que não se media em passos, mas em feridas. Enquanto o crepúsculo se espalhava, ele desmontou e acampou perto dali. Acendeu uma pequena fogueira, o rosto iluminado pelo fogo trêmulo. Pensou em se afastar no amanhecer, seguir adiante, como sempre fazia. Mas o som dos machados ecoava em sua cabeça, insistente, teimoso. Ele olhou para o céu. As primeiras estrelas apareciam, tímidas. O vento carregava o cheiro da madeira recém-cortada. Ela constrói, murmurou, para si mesmo. E eu só observo. Pegou o cantil e bebeu um gole de água morna. A chama da fogueira refletia em seus olhos em um brilho esquecido, que há muito deserto não via. O narrador, voz rouca como o vento, sussurrou em sua mente. Alguns constroem para esquecer, outros, observam para lembrar. E naquele instante, o rancheiro entendeu que talvez o destino tivesse lhe mostrado algo mais do que uma mulher erguendo uma cabana. Talvez fosse um sinal de que, mesmo nas planícies vazias, algo ainda podia nascer. O fogo baixou, o cavalo resfolegou. Lá longe, o som do machado cessou. A noite cobriu o deserto com seu manto frio. E o rancheiro, deitado sobre o chão duro, sonhou pela primeira vez em muito tempo e não com o passado, mas com um lar que talvez ainda pudesse existir. Os dias passaram lentos, arrastando o vento frio sobre a planície. O rancheiro continuava por perto, como uma sombra entre as colinas.
O cavalo já conhecia o caminho até o vale, e, quando o sol descia, ambos paravam no mesmo ponto de sempre, e o alto onde se via a cabana crescer, tronco por tronco. Ele observava. Sempre em silêncio. A mulher seguia firme, o corpo cansado, mas obstinado. De manhã, levantava as paredes, à tarde, recolhia galhos, à noite, mantinha acesa uma pequena lamparina, como se dissesse ao escuro que ainda estava viva. Certa vez, ele notou o machado dela lascado. Voltou para o acampamento, pegou uma ferramenta de reserva que carregava desde os tempos de rancho, e, antes do amanhecer, a deixou encostada perto do tronco maior, junto a um feixe de lenha seca. Quando o sol nasceu, a mulher encontrou os objetos. Ficou parada um tempo, olhando ao redor, como se procurasse o autor do gesto. Não viu ninguém. Depois, continuou o trabalho. No dia seguinte, ele deixou um saco de farinha. Depois, um pedaço de queijo seco. Nunca esperava nada. Só observava de longe, o coração inquieto entre o querer ajudar e o medo de ser visto. Ela percebeu. Sabia que havia alguém cuidando de longe, mas não disse nada. Nem agradeceu, nem afastou os presentes. Apenas aceitava. E isso bastava. Ambos habitavam o mesmo deserto, o mesmo silêncio. O dela era o silêncio de quem luta para sobreviver, o dele, o de quem não sabe mais por que vive. E, entre esses silêncios, formava-se algo leve, quase invisível, em uma presença mútua, um pacto sem palavras. O vento mudava de tom à medida que o outono se aproximava. À noite, o frio cortava como lâmina. E foi numa dessas noites que o destino resolveu testar o pouco que cada um tinha reconstruído. O rancheiro estava recolhendo lenha quando o céu se abriu em trovões. O vento uivou pelas colinas, e as nuvens desabaram com fúria. Em minutos, o vale virou um redemoinho de água e poeira. Do alto, ele viu o telhado da cabana balançar. A mulher corria, tentando segurar as tábuas, o vestido colado ao corpo pela chuva. A força do vento arrancou uma das paredes e a lançou no chão. Ele não pensou. Montou o cavalo e desceu a colina em disparada, o rosto açoitado pela tempestade. A cada relâmpago, via o clarão iluminar o vale e a cabana se desfazendo, a mulher lutando contra o impossível. Quando chegou, desmontou num salto e correu até a porta. "Abra!" gritou, mas a voz foi engolida pelo vento. Bateu outra vez, com força. A madeira rangeu, e por fim, ela abriu. O olhar dela, firme mesmo em meio à chuva, encontrou o dele. Por um instante, o tempo parou. Ele estava encharcado, o chapéu gotejando, o peito arfando. Ela não perguntou quem era, nem o que fazia ali. Apenas se afastou para deixá-lo entrar. Dentro da cabana, o chão estava coberto de lama, e o teto deixava passar a água. Ele olhou ao redor, avaliando o estrago. "Vai ceder", e disse, apontando a parede. Ela assentiu em silêncio. Sem mais palavras, começaram a trabalhar lado a lado. Ele segurava as tábuas, ela pregava. O vento empurrava, e os dois empurravam de volta, até o corpo doer. A lamparina, pendurada num prego torto, tremia com a ventania, lançando luz amarelada sobre os rostos cansados. O barulho da chuva era ensurdecedor, mas ali dentro, havia uma harmonia muda em dois sobreviventes enfrentando juntos o que o mundo lhes atirava. Horas depois, o pior passou. O telhado ainda estava de pé, e o vento diminuíra. Ela se sentou, exausta, encostando as costas na parede. Ele ficou de pé, olhando para o fogo que tentava reacender. Quando a chama pegou, o rosto dela iluminou-se, e ele pôde ver o cansaço, mas também algo mais, uma força que não vinha do corpo, mas da alma. "Obrigada", disse ela, enfim, com voz rouca. O rancheiro demorou a responder. Há muito tempo não ouvia uma palavra dita para ele com gratidão. Não podia deixar a tempestade levar tudo e murmurou. Ela assentiu. O silêncio voltou, mas agora era outro. O tipo de silêncio que não pesa, apenas preenche o espaço entre duas pessoas que entendem uma outra sem precisar explicar nada.
O fogo estalava. O cheiro de madeira molhada tomava o ar. O rancheiro tirou o chapéu, colocou-o ao lado e respirou fundo. Pela primeira vez em anos, sentiu algo diferente dentro do peito. Não era dor. Não era arrependimento. Era leveza. Olhou para ela, e o cabelo solto, colado ao rosto, o olhar firme apesar do cansaço. Percebeu que o peso da culpa, aquele fardo que carregava desde a morte da esposa, havia diminuído. E, pela primeira vez, ele conseguiu falar com uma mulher sem sentir que estava traindo o passado. Do lado de fora, a tempestade se afastava, levando consigo as últimas nuvens. Ele ajeitou o cobertor sobre os ombros e se recostou contra a parede, perto dela. Nenhum dos dois disse mais nada. A lamparina tremulava entre eles, como um coração que, depois de muito tempo, voltava a bater. Os dias seguintes à tempestade trouxeram um tipo diferente de silêncio, e não o da solidão, mas o da convivência. Agora, o rancheiro já não observava de longe. Ficará. Ajudava a erguer as paredes, a caçar coelhos e a cavar o poço. Ela aceitava sua presença com naturalidade, como se ele sempre tivesse estado ali. Nenhum dos dois falava muito, mas o gesto de um completava o do outro. De manhã, ele cortava lenha, à tarde, ela cuidava das pequenas plantações ao redor da cabana. À noite, comiam juntos, lado a lado, diante do fogo. O narrador dizia que o deserto não suporta o vazio, e onde havia dor, a vida insiste em nascer. O rancheiro começou a sorrir de novo, ainda que pouco. O cavalo, antes inquieto, agora pastava tranquilo. A mulher, em silêncio, observava-o trabalhar. Havia algo de sereno naquele homem que carregava o peso do passado sem jamais se queixar. Mas o oeste não deixava ninguém em paz por muito tempo. Certa tarde, enquanto consertava o portão do curral, o rancheiro ouviu um som distante, e cascos, vários, vindo do sul. Ergueu o olhar e viu, no horizonte, uma nuvem de poeira. 3, talvez 4 cavaleiros. O vento trouxe o eco de risadas rudes e o tilintar de esporas. Ele ficou imóvel por um momento, o rosto endurecido. Conhecia aquele tipo de barulho, e o que vinha junto. Entrou na cabana e tirou o rifle de dentro do baú. Começou a limpá-lo em silêncio, cada movimento preciso, como um ritual antigo. Ela observou. São conhecidos? Perguntou, sem medo. Ele ergueu os olhos, firmes. Não. Mas conheço o tipo. Homens que caçam o que acham que podem tomar. O som dos cavalos se aproximava. O sol descia rápido, e o céu assumia a cor do ferro. A mulher ajeitou o lenço no pescoço, caminhou até a prateleira e pegou outro rifle, menor, que usava para caçar. Colocou o chapéu. Essa terra também é minha, disse, simples. O rancheiro ficou em silêncio, surpreso com a firmeza dela. Não havia medo, apenas determinação. Ele assentiu, e juntos se posicionaram, e ele na varanda, ela perto da janela. O primeiro dos cavaleiros apareceu por entre a poeira, e um homem de barba grisalha e olhar cruel, com 2 outros logo atrás. Pararam diante da cabana. Bonito lugar para se viver, e disse o líder, com um sorriso torto. Pena que não pertence a vocês. O rancheiro desceu um degrau, o rifle nas mãos. Essa terra não tem dono, mas quem tenta tomá-la sempre se arrepende. O outro riu, cuspindo no chão. Ainda acha que manda alguma coisa por aqui, não é? E virou-se para um dos homens atrás dele. Reconhece esse sujeito? O mais jovem assentiu. Reconheço. Era do bando do MC Alister. Aquele rancho que queimou no inverno de 72. O rancheiro sentiu o sangue gelar. O passado que ele tentava enterrar agora cavalgava de volta, com cheiro de pólvora e vingança. O líder continuou. Você sobreviveu, mas os seus homens não. Disseram que você matou 2 dos nossos antes de fugir. Viemos acertar isso. O rancheiro ergueu o rifle. Acertar não vai trazer ninguém de volta.
Não, mas me faz dormir melhor. O estampido veio antes do fim da frase. Um tiro cruzou o ar, atingindo o poste da varanda. Ela respondeu quase no mesmo instante, em um disparo certeiro que arrancou o chapéu do homem mais novo. O rancheiro virou-se para ela, surpreso com a mira. Eu avisei, disse ela, recarregando. O confronto estourou em meio à poeira e ao crepúsculo. Relâmpagos de fogo cortavam o ar. O som dos tiros misturava-se ao grito dos cavalos. O rancheiro movia-se com precisão, atirando e recuando, protegendo a entrada. Ela cobria os flancos, sem hesitar. O líder tentou se aproximar pela lateral, mas ela o viu primeiro. Um tiro seco o derrubou da cela. Os outros fugiram, desaparecendo no vale. O silêncio voltou, denso, cortado apenas pela respiração ofegante dos dois. O rancheiro se apoiou na parede. Está ferido, e ela disse, vendo sangue escorrer pelo ombro dele. Nada que eu já não tenha sentido antes, e murmurou, mas cambaleou. Ela o ajudou a entrar, sentando-o junto ao fogo. Rasgou um pedaço de pano limpo e começou a limpar o ferimento. Ele a observava em silêncio, o olhar fixo nas mãos firmes e no rosto concentrado. O cheiro de fumaça e sangue misturava-se ao da madeira queimada. Você atira bem, disse ele, tentando quebrar o silêncio. Aprendi cedo, e respondeu, sem erguer os olhos. Meu pai morreu quando eu era menina. Fizeram o mesmo com a nossa aldeia. Eu fugi com o rifle dele. Desde então, não deixo ninguém tirar o que me resta. O rancheiro entendeu, sem precisar de mais palavras. Ambos haviam perdido tudo, e ele por culpa, ela por injustiça. Dois fantasmas tentando plantar raízes no mesmo solo marcado pela violência. Ela costurou o corte com precisão, as mãos firmes mesmo quando ele se contorceu de dor. Quando terminou, limpou o sangue e soprou devagar sobre a ferida. Ele respirou fundo, fechando os olhos. O silêncio entre eles era denso, mas havia algo novo ali, em algo que o narrador descreveu assim. Algumas feridas não se fecham com agulha, mas com presença. Ela se afastou um pouco, jogou mais lenha na fogueira e sentou ao lado dele. Por um tempo, ficaram apenas olhando as chamas dançarem. Lá fora, o vento carregava a poeira dos que fugiram. O rancheiro falou por fim, a voz baixa. Talvez esse lugar não seja amaldiçoado, afinal. Ela olhou para ele, cansada, mas com um leve sorriso. Talvez não. Depende de quem o defende. Do lado de fora, o primeiro canto de um coiote ecoou nas colinas. A noite se fechou sobre o vale, mas dentro da cabana, pela primeira vez, o fogo parecia quente de verdade, e não só de madeira, mas de algo que começava a nascer entre eles, confiança. O inverno se despediu devagar, como um velho cansado que ainda teme partir. A planície, antes seca e silenciosa, agora guardava pequenos sinais de vida. O rio, que há meses dormia em seu leito de pedra, voltava a correr, fino, cantando baixinho. A cabana estava erguida, firme, com paredes sólidas e janelas que deixavam o sol entrar. O rancheiro caminhava pelo terreno com passos lentos, o olhar atento a cada detalhe. Havia algo de sagrado naquele pedaço de terra, em algo que ele não sentia desde o tempo em que sua mulher e o filho ainda viviam. Agora, havia risadas. Pequenas, mas suficientes. Às vezes eram dele, quando o cavalo o fazia tropeçar. Às vezes, dela, quando via tentar costurar uma lona e errar o ponto. O silêncio que antes o sufocava agora parecia leve. Ele observava a mulher trabalhar no quintal, ajeitando as sementes na terra. A cada gesto dela, o mundo parecia se alinhar um pouco mais. Mas dentro dele, o medo ainda vivia. O medo de perder. Porque quem já teve tudo arrancado uma vez, nunca acredita totalmente que algo possa durar. À noite, enquanto o fogo crepitava, ele se pegava olhando para ela, e o coração doía de um jeito novo, e não de saudade, mas de esperança. E esperança, para ele, era o sentimento mais perigoso do mundo. Certa manhã, ela arrumou o cavalo, prendeu os cabelos e colocou a sela.
Vou até a cidade, disse, ajustando o lenço no pescoço. O milho cresceu bem. Posso vender um pouco e comprar o que falta para o inverno. Ele franziu o senho. Sozinha? Sozinha, e respondeu, firme. Já fiz caminho pior. O rancheiro não discutiu, mas o peito apertou. Ela montou e partiu, o som dos cascos se perdendo entre as colinas. Ele ficou na varanda, o chapéu nas mãos, assistindo ao horizonte engolir a silhueta dela. O dia avançou lento. O vento assobiava nas frestas das janelas, trazendo lembranças que ele tentava esquecer. Sentou-se no alpendre, o olhar fixo na estrada vazia. As sombras cresceram, alongando-se sobre a terra. O sol caiu, e o deserto pareceu se calar por completo. Com o cair da noite, veio a inquietação. E se algo tivesse acontecido? E se os mesmos homens que atacaram antes tivessem voltado? Ele se levantou várias vezes, andou em círculos, acendeu e apagou o fogo. O cavalo relinchava, impaciente, como se também sentisse a ausência. As horas se estendiam como o deserto e vastas, intermináveis. A lua surgiu, pálida, e o rancheiro se recostou no batente da porta, exausto. Olhou para o céu e sussurrou. Não me tira mais nada, senhor. Já levei o bastante. Foi então que ouviu o som. Baixo no começo, depois mais claro, o trote de um cavalo. Ergueu-se num salto. A luz da lua revelou uma silhueta vindo pelo vale. O coração dele, que há tanto tempo batia devagar, acelerou como de um garoto. Ela vinha montada, com o lenço solto ao vento. Nos braços, carregava algo embrulhado em pano úmido. Quando se aproximou, ele pôde ver o que era, e uma pequena muda de árvore, com raízes envoltas em terra fresca. Trouxe um presente, disse ela, descendo do cavalo. Ele olhou, confuso. Uma árvore? Ela sorriu. Um carvalho. O homem da cidade disse que cresce devagar, mas vive muito. Quero plantar aqui, na frente. Por quê? Porque um lar precisa de sombra. O rancheiro ficou em silêncio. Ela ajoelhou-se diante da cabana, cavou um pequeno buraco e colocou a muda dentro. Ele se abaixou ao lado dela, e juntos começaram a cobrir as raízes com terra. As mãos se tocaram, sujas, firmes. Enquanto a última pá de terra caía, ele ficou olhando para a pequena planta, frágil sob o luar. A brisa balançava as folhas novas, e o som do rio correndo ao longe parecia o eco de algo sagrado. Ele respirou fundo, e as palavras saíram baixas, quase um pensamento. Talvez, agora, exista um lar. Ela olhou, sem dizer nada. Mas nos olhos dela havia um brilho que dispensava qualquer resposta. O rancheiro sentiu o peito se abrir, leve, como se o peso de todos os anos tivesse enfim encontrado descanso. Ficaram ali, lado a lado, observando a muda balançar com o vento. O sol já havia se posto, e o céu tingia-se de roxo e cinza. O fogo da cabana lançava reflexos dourados sobre as paredes recém-erguidas. O narrador, com voz lenta como a brisa da tarde, murmurou. Há quem diga que o Oeste é terra de perda. Mas às vezes, é nas terras perdidas que se encontra o que o coração esqueceu de procurar. Mais tarde, dentro da cabana, ele acendeu a lamparina e sentou-se na cadeira de madeira que fizera com as próprias mãos. Ela preparava o café, e o cheiro se misturava ao da terra molhada lá fora. Ele olhou ao redor e as paredes firmes, o som do rio, a luz bruxuleante, e percebeu que o deserto não o engolia mais. Do lado de fora, o vento batia de leve nas janelas, mas agora era um som amigo. O rancheiro fechou os olhos por um instante e escutou o coração bater no mesmo ritmo do mundo. Pela primeira vez, ele não temeu o amanhã. Quando abriu os olhos, viu que ela o observava. Está diferente, disse ela, sorrindo. Como assim? Está mais leve. Ele riu, baixo. Talvez seja o peso que ficou ali fora, debaixo daquela árvore. A noite envolveu a cabana, e o fogo continuou a arder, calmo. O rio sussurrava sua canção de retorno,
e o vento parecia carregar consigo a promessa de dias bons. E assim, sob o céu do oeste, entre dois sobreviventes e uma muda de carvalho recém-plantada, nasceu o que o deserto mais temia e esperança. O tempo passou como vento sobre as pradarias, e silencioso, mas constante. Meses depois, o deserto já não parecia o mesmo. Onde antes havia apenas poeira e solidão, agora cresciam flores pequenas, tímidas, entre as pedras. O rio corria com força, refletindo o céu cor de âmbar das manhãs do oeste. A cabana estava pronta. As paredes firmes, o teto seguro, o cheiro de madeira nova misturado ao de café fresco. O rancheiro, de chapéu na mão, olhava ao redor e mal reconhecia o lugar. Era o mesmo pedaço de terra onde um dia pensou morrer e agora era onde ele vivia. Ela surgiu na porta, o lenço preso nos cabelos, as mãos sujas de terra e farinha. O forno está quente, disse, com um sorriso breve. Ele assentiu, sem responder. Não porque faltassem palavras, mas porque o silêncio entre eles já dizia tudo. Ali, cada gesto valia mais que promessas. Ele cortava lenha e deixava junto à porta, ela colocava o pão no fogo e esperava por ele ao entardecer. Um olhava o outro e sabia, o que foi perdido não voltaria, mas algo novo florescia no lugar. O pequeno carvalho que haviam plantado crescia diante da cabana. As folhas, ainda jovens, dançavam ao vento como bandeiras de uma nova vida. Às vezes, ele se pegava parado diante dela, lembrando-se da primeira noite em que o solo seco foi coberto de esperança. Agora, a muda lançava sombra suficiente para que pudessem descansar debaixo dela nas tardes quentes. O rancheiro, antes marcado pelo luto, tinha o olhar limpo, o semblante sereno. Aprenderá, com o tempo, que há perdas que não se superam e apenas se carregam com dignidade. E que, quando se encontra alguém disposto a dividir o peso, o fardo deixa de ser uma prisão e se torna caminho. Certa manhã, antes do sol nascer, ele acordou com o som das galinhas no terreiro. O ar estava fresco, e a névoa subia devagar do rio. Saiu para fora, puxando o casaco sobre os ombros. O horizonte ardia em tons de ouro e laranja, e o primeiro raio de luz bateu nas paredes da cabana. O rancheiro respirou fundo, sentindo o cheiro da terra úmida e da fumaça que saía da chaminé. Olhou para o céu e murmurou, com voz baixa, quase um sussurro. O oeste ainda tem lugar para quem recomeça. E naquele instante, entendeu. Não era o fim da estrada. Era apenas o ponto onde ela deixava de ser fuga e virava destino. O deserto, que antes era sua prisão, agora era lar. E o lar não é feito só de tábuas e pregos, é feito de coragem, perdão e da vontade de seguir, mesmo quando tudo parece perdido. A mulher apareceu à porta, segurando 2 canecas fumegantes. Está bonito hoje, disse ela. Está, e respondeu ele, olhando o sol subir. Ela se aproximou, entregando-lhe o café. Ficaram lado a lado, observando o amanhecer. O vento balançava as folhas do carvalho, e a sombra que nascia sobre o chão parecia o traço de uma nova história sendo escrita. O narrador então fala, sua voz se tornando a do próprio vento que sopra sobre o oeste. Há corações que o tempo tenta endurecer, mas sempre há algo que insiste em florescer. Às vezes, o que salva um homem não é a força do seu braço, mas o olhar de quem acredita que ele ainda pode reconstruir. E mesmo o deserto, em esse lugar de solidão e lembranças, pode se transformar em lar, se houver coragem para reerguer o que o fogo destruiu. O rancheiro sorriu. Não um sorriso de vitória, mas de paz. Atrás dele, a cabana fumegava, viva. À frente, o sol se abria como promessa. E entre um gole de café e o canto distante de um coiote, ele sentiu que a vida, enfim, o havia perdoado. Se essa história tocou o seu coração, lembre-se, e até o deserto pode florescer, se houver coragem para reerguer o que foi perdido. Deixe seu like, conte nos comentários o que o Oeste desperta em você. E siga este canal para mais histórias de poeira, coragem e amor, e porque, no fim, todo cowboy solitário carrega um sonho de voltar para casa.